tudo bem com vocês? Hoje nós vamos para mais uma aula prática e eu vou começar com um aquecimento bem dinâmico aqui para vocês. Nós vamos fazer o soldadinho para começar, beleza? Bom, turma, então nós iremos nos posicionar de bruços, tá? Lembrando, os pés não podem ficar no chão, né? Tem que ficar elevados, tá? E aí nós vamos começar, ó, só no braço aqui, ó, a rastejar, beleza? De uma ponta a outra. Em seguida, nós iremos fazer o caranguejo, tá? Ó, sentei, apoio os pés no solo, mão apoiada no chão, subi o quadril. Vou andar até a outra ponta. Podemos fazer essa sequência duas vezes para aquecer, beleza? Pessoal, para terminar o aquecimento, a gente pode complementar com polichinelos, tá? Contando até 10, em japonês, não se esqueçam. E também nós podemos fazer aquele exercício que a gente escala a montanha. Aqui, ó, apoio as duas mãos no solo, vou fazer virado para ficar melhor para ver. Nós vamos escalar a montanha aqui, ó. Ichi, ni, san, chi, wo, ro, chi, chi, ha, kyu, ju. Bom, então nós teremos aqui hoje um golpe de teu azar, que é uma técnica de braço, tá? Mais uma vez vou precisar da minha auxiliar para me ajudar. E como será feito? Deixarei a perna direita à frente, a base do destro, tá? Vou fazer a puxada, no caso com a mão da manga, né? Gola, manga, mão da manga vai fazer a puxada. E vou usando a faixa, o meu antebraço vai se encaixar aqui na faixa, junto com o giro. Então vai ficar assim, contadinho. Base, puxei, encaixei, girei. Vou fazer 10 vezes. Ichi, ni, san, chi, até completar as 10 vezes, tá? Essa técnica nós faremos também 3 séries de 10 repetições, ok? Bom, turminha, lembrando que nós precisamos do auxílio de um responsável ou de um irmão que você estiver na sua casa para que a gente possa executar a técnica, tá? Se não tiver ninguém, tiver um pilar, um poste, dá para envolver a faixa, né? E fazer sozinho, ok? Espero que vocês tenham gostado. Essa foi a nossa aula de hoje e até a próxima, pessoal. Ouça!